Boa noite a todos, bem-vindos à casa mais uma vez, mais uma noite para estudos e reflexão. Aos amigos também que nos acompanham nas redes sociais, nós cumprimentamos a todos, seja o momento que for buscar assistir este estudo. Como leitura, né, a reflexão vem da mensagem tirada do livro Vinha de Luz, uma psicografia do Chico pelo Espírito Emmanuel, com o título, capítulo 25, Apliquemo-nos. Antes, gostaria de ressaltar para todos que hoje estava escalada para vir fazer o estudo a nossa amiga Thaís Rodrigues, e ela veio a ter um problema de saúde e não pôde comparecer. Então, a gente pega para auxiliar com o estudo. Então, a leitura que Emmanuel vai nos trazer na reflexão é extraída do Evangelho de Paulo, nas cartas de Paulo, escrita a Tito, no capítulo 3, versículo 14, em que Paulo assim diz: e os nossos aprendam também a aplicar-se às boas obras, nas coisas necessárias, para que não sejam infrutuosos. Paulo, Tito, capítulo 3, 14. Então, Paulo está trazendo uma reflexão, uma leitura, dizendo: e os nossos, diretamente a nós que possamos também aplicar as boas obras nas coisas necessárias. Então, Emmanuel vai trazer uma exortação, uma explicação sobre o tema em si. E ele diz assim: é preciso crer na bondade, é preciso que nós creiamos na bondade, ou seja, crer que a bondade ela existe. Né? Se a gente for lembrar da situação que está acontecendo hoje no mundo, né? A guerra lá no Israel com a Palestina novamente, né? Não é a primeira vez, esse desencontro de entendimento, a gente precisa crer na bondade. Existe a bondade, Deus está no comando, conforme coloca a doutrina, Jesus está no leme. Então é preciso crer na bondade. Todavia, Emmanuel vem dizer para nós que é indispensável movimentarmos-nos com ela, ou seja, fazer a nossa parte, o que cabe a cada um de nós, a nossa ação. Mas aí a gente vai pensar assim, em relação à guerra, lá, o que eu posso fazer? Fisicamente, nada. Mas se a gente direcionar bons pensamentos, boas vibrações, nós podemos ajudar em muito, não é assim? Porque o Cristo logo disse que onde um ou mais estiver reunido em teu nome, ali ele estará. Precisa fisicamente nós estarmos lá para buscar levar boas vibrações para esse pessoal, para esse ambiente? Aí a gente pode pensar como alguns pensam: ainda bem que não é no Brasil, ainda bem que não é aqui na nossa cidade, mas onde está a nossa irmandade nesse sentido? Onde está o nosso amar a um ao outro, ao próximo, como a nós mesmos? Porque são todos nossos irmãos, independente da etiologia, independente da nação, independente onde vivem. Ah, é na África, é na Palestina, é em Israel, não interessa. São todos nossos irmãos, passando dificuldades, apuros agora, conforme estão, obviamente, conforme o próprio Francisco Cândido Xavier, o Chico, já havia dito que no mundo há injustiças, mas não há injustiçados. E aí a doutrina vem trazer o esclarecimento que cada qual está passando de acordo com a sua necessidade. E é nesse sentido que Emmanuel vai trazer essa explicação, pois também a gente pode ir lá no Evangelho de Tiago, no capítulo 2, versículos 17 a 18, em que ele traz uma explicação muito clara sobre essa questão de nos aplicarmos em nós as boas obras. Ele diz assim, numa de suas belíssimas parábolas, ele vai colocar justamente esta reflexão de Jesus sobre o amar ao outro, o fazer ao outro, o agir, o ter boas obras. Então, Tiago traz assim, assim também a fé, se não tiver as obras, é morta em si mesma.
Ou seja, não adianta só crer, é preciso fazer acontecer, é preciso buscar, produzir, desenvolver, ou seja, praticar. O fruto para poder produzir no pé de qualquer fruta que seja, primeiro tem que haver o preparo do solo, o cultivar da semente para que ela cresça. Esse também é a proposta que Jesus traz a todos nós, para que nós possamos crescer e frutificar. Por isso Paulo vai dizer que os nossos aprendam, ou seja, nós aprendamos a aplicar-se às boas obras, ou seja, às boas ações, ao propósito de praticar, para que não sejamos infrutíferos, infrutuosos, que não seja árvores que fazem, mas sem produzir, pessoas que agem sem realmente colocar em prática o ensinamento que traz. Então a doutrina, Jesus vem nos colocar sobre as nossas necessidades da busca evolutiva, o nosso trabalhar em nós, os sentimentos, a verdadeira essência do Evangelho em nós. E é justamente nessa percepção em relação a esses que sofrem. Porque Jesus, em várias passagens do Evangelho, ele nos convida ao encontro com o outro, a se colocar na condição do outro, a perceber o outro nas suas dificuldades, nas suas necessidades. Porque tanto, porém, na passagem do Evangelho da parábola do bom samaritano, em que Jesus narra uma passagem bem explícita para todos nós, de uma necessidade que qualquer um de nós possamos estar caídos numa condição de fragilidade, numa condição de sem fé, sem crença, sem vontade, como ele coloca, é necessário que a gente perceba a ajuda chegar. Mas se a gente também se fecha num mundinho particular, a gente não percebe o auxílio, conforme Emmanuel coloca. Então é preciso crer na bondade, conforme Emmanuel diz, todavia é indispensável nos movimentarmos para com ela, ou seja, no serviço de elevação. A nossa condição hoje evolutiva, a qual nós estamos, mas nós não somos, porque para Deus nós somos anjos, conforme o próprio Cristo disse, nós somos deuses, mas nós estamos numa condição hoje de acordo ao que nós estamos passando dos plantios anteriores e das necessidades evolutivas de cada um. Então, Emmanuel vai dizer que é necessário guardar a fé, mas esse guardar não é trancafiar numa gaveta, é colocá-la no sentimento, é executá-la. E aí ele vai dizer assim, se não a testemunhamos, ou seja, a vivenciamos, né, nos trabalhos de cada dia, nas situações que nos chegam, nas buscas nossas, permanecemos na velha superfície do palavrório, ou seja, só estamos ouvindo, mas não estamos colocando em prática o que nós estamos aprendendo. E aí ele continua dizendo, claro que todos devemos aprender o caminho da iluminação. Ele diz claramente que todos nós devemos aprender este caminho da elevação. E não há outro caminho senão o caminho que Jesus nos convidou há muitos anos e séculos atrás. Que é justamente, e aí a gente pensa assim, por exemplo, na parábola da porta larga e a porta estreita. Jesus disse que haveria muitos chamados, mas poucos escolhidos. Por quê? Porque muitos ainda estariam buscando questões nos prazeres do mundo, ou seja, a porta larga. E poucos ainda se fortaleceriam nessa busca para renúncia de muitas situações e caminhar em direção a esta porta estreita que leva à salvação, conforme Jesus traz. Mas nesse sentido, obviamente, conforme Emmanuel está colocando, este caminho para a nossa evolução, para a nossa autoiluminação, é o caminho do encontro com o outro. É o caminho do aperfeiçoamento nas relações uns com os outros, no relacionar no dia a dia, na relação um com o outro, no sentido qualquer que seja, seja familiar, seja no trabalho, seja na sociedade. Porque é relacionando um com o outro que nós vamos aprender a caminhar e trabalhar
para o nosso aprendizado, ou seja, despertando em nós as virtudes que nos cabem. Porque Jesus logo havia dito: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Então ele é esse caminho que nos conduz à iluminação, ao processo do despertar da nossa essência, da nossa compreensão. Porque nós somos anjos, mas para sermos anjos, precisamos passar pelo processo do lapidar em nós, o que em muitas situações o próprio Cristo havia dito como a poda das arestas, ou seja, cortar as situações que não fazem sentido, que não edificam, que não traz bem-estar para todos nós. Então Emmanuel diz que esse caminho da evolução, ele é necessário que nós possamos aprendê-lo. E esse aprender é justamente na prática, no dia a dia, na relação com o outro. Jesus havia dito em alguma das passagens, quando ele coloca assim: quando fizer isso a um desses meus pequeninos, a mim o fizeste. E ele dá exemplos de como fazer isso a um dos pequeninos. Quando ele coloca na situação de levar uma água, de levar um prato de comida, de visitar uma pessoa que se encontra enferma, de parar para ouvir o outro num instante, seja qualquer. E aí é o que a gente percebe na parábola do bom samaritano, que quando o samaritano, e Jesus justamente usando um bom samaritano, por quê? Porque naquela época o samaritano era visto como uma pessoa sem nenhum, vamos dizer assim, sem nenhuma moral. Né? Era um alguém excluído da sociedade, porque os fariseus, os levitas se achavam o máximo em relação a qualquer situação. Então Jesus, nesta belíssima parábola, traz o conteúdo do samaritano, considerando ele como herético, né? Herético, mas que pratica o amor ao próximo com a caridade. Não considera, portanto, a caridade apenas como uma das condições para a salvação, mas como a condição única. Por isso a doutrina vai dizer que fora da caridade não há salvação. E aí, se a gente for lá em Paulo, quando ele traz em uma das belas passagens do Evangelho, nas cartas aos Coríntios, quando ele coloca que se eu tiver o dom da profecia, o dom da palavra, se eu entender todas as coisas, se eu falar várias línguas, eu posso ser o que for, mas se eu não estiver na condição de servir, de fazer ao outro o que eu gostaria a mim mesmo, conforme Jesus traz, se eu não trabalhar essa essência do amor ao próximo, se eu não conseguir me relacionar melhor um com o outro, não está servindo para nada, não está adiantando em nada. Então não adianta ter diplomas de formação, seja qualquer coisa, se você não está utilizando dessa formação para auxiliar ao próximo. Imagina um médico, por exemplo, formado, seja a área que for, se ele não for para acolher a pessoa, para auxiliar essa pessoa, para orientar essa pessoa e auxiliar no sentido de proporcionar a essa pessoa a condição dela buscar a cura interior. Porque a cura não está na medicação. A medicação é um paliativo, porque cura apenas o corpo. A alma é que precisa dos cuidados especiais, que é apenas no despertamento interior, a semente que precisa brotar e crescer. Então Emmanuel vai dizer que, claro, que todos devemos aprender o caminho da iluminação. Entretanto, se não nos dispomos a palmilhá-lo, não passaremos da atitude verbalista. Se nós não colocar em prática esse passo a passo, esse caminhar suave e leve, conforme Emmanuel próprio no livro Caminho, Verdade e Vida, ele tem uma lição que chama devagar, mas sempre. Devagar pode ser passo a passo, mas sempre buscando se esforçar, sempre buscando compreender os equívocos que cada um de nós traz, fazer conforme Santo Agostinho coloca na pergunta 919 aqui do Livro dos Espíritos, quando Kardec simplesmente de uma forma magistral vai lá e pergunta de uma forma bem assim no nosso entendimento:
qual é o meio mais prático que temos nós de nos melhorar nesta vida, ou seja, nesse processo evolutivo, e resistir ao arrastamento do mal, resistir a esse ainda querer fazer o mal. Por isso Paulo, em alguma das passagens, vai dizer que às vezes o bem que quer não faz, mas o mal que não quer, esse ele faz. Por quê? Porque ainda vibra esse sentimento ainda dentro de nós. E é fazer uma reflexão íntima e profunda de aceitar que ainda trazemos, conforme Kardec coloca no capítulo 17, que o verdadeiro homem de bem, verdadeiro cristão, é o que se esforça para domar suas más tendências, ou seja, suas questões internas que ainda sobressaem. Ainda sobressai. É o que Jesus, na parábola do joio e do trigo, vai justamente colocar para os apóstolos, que quando eles questionam o Senhor, mas você não havia plantado apenas o trigo? Como que apareceu o joio no meio assim? E aí Jesus vai lá e traz a reflexão mais simbólica. É que o homem, quando dormiu, veio o inimigo e plantou o joio. Que inimigo é esse? Que momento é esse que a gente dormiu para que o inimigo aproveitou da situação e plantou o joio? E que inimigo é esse? Jesus não está falando que entrou alguém lá na nossa lavoura e aproveitou do momento de dormir para todos nós quando a noite chega para jogar sementes de joio, não. Ele está falando justamente que o ego que sobressai em nós, o orgulho que ainda sobressai, que é esse inimigo, ele faz com que o ser essencial que nós somos, a consciência que deveria estar desperta, ainda está em sono profundo, dormindo. E aí não acorda para as questões essenciais, o inimigo, que é o egoísmo nosso, o orgulho, está lá plantando o joio ainda. E aí eles questionam de Jesus, mas como assim, Senhor? Podemos ir lá arrancá-lo? É preciso que nós vamos lá e arranque-o? E aí Jesus traz a simbologia para que a gente perceba o momento certo de tudo isso. Que ele diz assim, não vão lá arrancar, porque podem também arrancar o trigo. É necessário que coexistam, que cresçam até o momento da ceifa, ou seja, até o momento do despertar da nossa consciência, até o momento que nós estamos cientes e conscientes das questões que ainda trazemos e a reflexão, conforme Santo Agostinho coloca, de nos conhecer a nós mesmos e perceber isso é lícito, mas isso não convém, conforme Paulo traz. E aí a gente começa a entender o que é lícito e o que convém para todos nós. Nesse processo de iluminação, conforme Emmanuel coloca, do despertar nosso enquanto ser imortal que todos nós somos e entender a nossa real necessidade, que é o verdadeiro objetivo da vida enquanto aqui estamos. E aí Emmanuel continua dizendo, há no Espiritismo cristão palpitantes problemas para os discípulos de todas as situações. Então ele coloca que há várias situações para todos nós. E aí ele vai trazer, é muito importante o conhecimento do bem. O conhecimento do bem. É muito importante o conhecimento do bem. Se a gente for lá no Livro dos Espíritos, na pergunta 632, eu vou procurar aqui abrir para a gente ler junto e trazer a explicação conforme realmente Kardec está colocando. É o capítulo 3 do Livro dos Espíritos, quer dizer, é o livro 3, no capítulo 1 do Livro dos Espíritos, que ele é repartido em 4 livros. No livro 3º, vai falar sobre o bem e o mal. A pergunta 632, Kardec faz a seguinte indagação. O homem que está sujeito a erros, ou seja, nós, quando estamos sujeitos a algum erro, não pode se enganar na apreciação do bem e do mal? Ou seja, não podemos enganar em uma questão que aos nossos olhos pode ser um bem, mas no fundo pode ser mal. E eles vão dizendo, né? E crer que faz o bem quando na realidade faz o mal? Então eu posso pensar assim, para mim eu estou fazendo um bem. Mas no fundo, eles vão dizer para nós assim, vede o que Jesus disse.
Que quereris que vos fizesse ou não vos fizesse? Tudo está nisso, não vos enganeis. Então, se a gente está fazendo algo que a gente acha que é bom, que é bem, mas no fundo vai prejudicar alguém, percebe? Por exemplo, uma pessoa pode chegar num comércio e querer achar que está passando a manta, como se diz em alguém, né? Ele pode falar assim, ó, vou depositar o Pix aí, fingir o que passou e vai embora e a pessoa fica com aquele prejuízo. Ele acha que está fazendo bonito, não é assim que fala? Mas tem uma passagem no Evangelho que ela é importantíssima para as nossas reflexões. Diz assim, de Deus não se zomba. De Deus, nós estamos nus diante de Deus. De Deus não se zomba. Então, nós podemos enganar a nós mesmos, enganar ao outro, enganar qualquer pessoa. Mas de Deus a gente não engana. Mas não é a Deus que a gente está enganando. Porque na pergunta 621 aqui do Livro dos Espíritos, Kardec vai questionar onde está escrita a lei de Deus. E a resposta que eles nos trazem é na consciência. Ou seja, então cada um de nós, conforme o que o Paulo também havia dito, já sabemos o que precisamos fazer. Então quando nós não fazemos, nós estamos agindo mal. Percebe? É o que o samaritano, no sentido da palavra, quando ele atende e acolhe ao homem caído, que pode ser qualquer um de nós, conforme Jesus coloca, porque a reflexão da parábola é para que a gente analise e perceba os nossos dias atuais, se amanhã ou se hoje mesmo a gente não possa estar nesta condição de caído. E esse caído que ele se refere não é a condição de estar deitado ao chão, mas é a condição principalmente emocional, psicológica, financeira até também, de cada um que se encontra atordoado, cheio de dificuldades, cheio de problemas, precisando de um ombro amigo, precisando de um aperto de mão, precisando de alguém que o acolha e o levante e o endireite no caminho novamente. Porque na passagem, o samaritano faz todo o movimento de acolher e não fica por conta de estar dando assistência, mas dá todo o aparato que é necessário. Ele diz na parábola que ia deixar 2 denários e iria seguir seu caminho, mas que voltaria. Ou seja, não ia ficar por conta, mas ia deixar todo o auxílio que fosse necessário. Então, dentro desta pergunta 632, nós vamos para 642, porque Kardec faz uma pergunta mais ou menos no sentido, mas muito mais profunda para todos nós. Porque ele diz assim, bastará não fazer o mal para ser agradável a Deus e assegurar a nossa posição futura? Nós não viemos para fazer o mal. Deus não criou o mal, ele criou o bem. O mal é a escolha nossa, porque nós não fazemos o bem, logo estamos fazendo o mal. É a resposta que eles nos dão. Não, é preciso fazer o bem no limite de vossas forças, porque cada um será responsável por todo o mal que resulte de não haver feito o bem. O samaritano, ele não olhou, ele não questionou quem era o homem caído. Nós, hoje, na sociedade como anda, às vezes vendo um caído, ou a gente já começa a jogar as pedras, conforme Jesus pediu para não jogar, pedras no sentido figurado da palavra, mas como tem um ditado que diz, palavras não são pedras, mas a forma como nós a expressamos podemos machucar. Então a pessoa está caída, a gente começa a dizer que ela deve estar envolvida com drogas, deve ter bebido muito, deve ter aprontado por aí, e por aí vai, a gente vai denominando situações. E Jesus convida a olhar ao outro e percebê-lo na sua dificuldade. Então Emmanuel vai dando essa explicação e dizendo que é muito importante o conhecimento do bem, mas que não esqueçamos as boas obras, a prática. O bom samaritano trazia o bem dentro dele, ele foi lá e acolheu, ele foi lá e fez. Já o fariseu levita era alguém que para ele não fazia esse sentido. Porque como muitos entre nós na sociedade vive assim,
na agitação do dia a dia, sem prestar atenção no outro, sem se preocupar com o outro, não está nem aí, está mais olhando para o seu umbigo, como se diz, seguindo seu caminho, sem olhar adiante, sem olhar ao lado, sem olhar para trás, sem olhar o outro. Isso não é na sociedade só não, é até dentro de casa, é até dentro do próprio seio familiar. Nós temos situações de dificuldades na relação uns com os outros. Pais que não cumprimentam os próprios filhos, filhos que não veem os próprios pais. E aí eu trago uma situação que eu estava assistindo do próprio Silvio Santos, ele contando uma história que o pai chegou em casa e o filho perguntou: pai, quanto você ganha por hora? E ele deu um valor, exemplo, R$50. E aí ele foi pedir ao pai R$25 emprestado. E o pai questionou e falou: não, não vou te dar R$25. Por que que você quer R$25? Aí o menino foi para o quarto. E aí o pai ficou com aquele sentimento: não, mas o que que aconteceu, né? E aí ele foi lá e perguntou para ele por que que ele queria os R$25. E aí ele falou: é porque eu tenho 25 aqui. E como a sua hora é R$50, eu queria eles para te comprar uma hora do dia para a gente ter um momento junto. Percebe essa grande questão? Então é uma profunda necessidade de todos nós. Às vezes a agitação do dia a dia, a correria do dia a dia, a gente está deixando de perceber um ao outro, né? Nós temos esse momento aqui de estudo, de reflexão, e é para de aqui a gente sair por essas portas buscando refletir o que aqui aprendemos e é lá no dia a dia. Ou seja, o conhecimento aqui agora, ele é importante, mas não esquecer das boas obras, que é no dia a dia. A escola é para nós aprendermos, mas é na vida que a gente pratica, é no dia a dia, é na relação com o outro. E aí ele vai dizer para nós: é justo se nos dilate a esperança diante do futuro, ou seja, abra para nós a esperança diante de um futuro melhor. É justo que nós almejemos, que a gente pense nisso, né? À frente da sublimidade dos outros mundos, em glorioso porvir, esperanças de mundos melhores. Mas aí Emmanuel vem dizer para nós: mas não olvidemos os pequeninos deveres da hora que passa. Ou seja, se não começarmos já, no agora, neste exato momento, não adianta a gente ficar pensando no amanhã. Por isso, no livro A Gênesis, Kardec traz uma explicação que para Deus não há passado e não há futuro, só há tempo presente. Para Deus, ele nos vê como nós somos e não como nós estamos. O estar é uma situação diferente do ser. Nós somos seres imortais. Nós não morremos, mas nós podemos nos matar interiormente, nesse sentido de matar a vontade, de matar a alegria, de matar o amor dentro de nós. E aí Francisco de Assis vem, na reflexão da mensagem da prece, dizer que é necessário levar essa alegria para dentro, levar esse amor para dentro. Porque quando a gente pensa no sentido de que eu leve o amor onde há ódio, a gente acha que tem que levar o amor para o outro que nos odeia. Só que a vida é um espelho. O outro reflete a nossa imagem. O outro reflete aquilo que nós trazemos interiormente. Por isso, a aceitação das condições que trazemos. Conforme, por exemplo, lá na parábola do filho pródigo, quando ele caído em si, ou seja, refletindo sua vida, analisando a condição do qual estava, ele começa a pensar sobre isso: oh, pai, eu me sinto indigno. Perdi minha vontade, minha alegria, perdi tudo, mas me proporcione trabalho, ou seja, me dá oportunidades de resolver tudo isso. E aí vem Jesus na parábola sobre o tesouro escondido ou dracma perdida, onde ele traz uma exortação, uma explicação sobre esses momentos, onde cada um de nós precisamos fazer, nessa busca do autoconhecimento, uma reflexão íntima para analisar o que ficou perdido em nós, ou o que nós matamos interiormente em nós: a alegria, a coragem, a persistência, a perseverança,
várias situações. Porque lá ele coloca na parábola que uma mulher tinha 10 dracmas e ela perde uma. E ela vasculha a casa toda, ela varre a casa toda até encontrar essa dracma perdida, e aí ela convida as amigas para alegrar porque ela havia encontrado a dracma perdida. Que amigas são essas? Que dracma é essa? Que mulher, que situação é essa que Jesus traz? Colocando parábolas, situações, dracma naquele tempo, valor amoedado, dinheiro, né? Todas as virtudes são valores que nós trazemos de forma latente, conforme a doutrina coloca, sementes adormecidas que precisam ser acordadas, cuidadas, trabalhadas para que elas se movam, cresçam e se tornam árvores e produzam frutos, conforme Jesus coloca. Então, nesse contexto, varrer a casa, mulher no sentido que ele coloca, sentimento, porque na ideologia, conforme a psicologia coloca, mulher, sentimento, homem, razão. Então, que sentimento não faria um movimento interno para que encontre aquele sentimento que está morto dentro de cada um de nós? A falta de coragem, a alegria na vida e várias outras situações que a gente poderia nominar aqui, que nós estamos faltando com isso, que nós não estamos buscando por isso. Ou que nós, conforme na passagem da parábola da porta estreita e porta larga, depositamos tudo isso na porta larga e depois entramos em sofrimento, em dor, em angústia, em ansiedade. E aí a gente pode nominar várias situações que médico nenhum resolve. Por quê? Porque depende de cada um de nós. E é justamente esta proposta que Jesus vem colocar e que Emmanuel está trazendo nesta aplicação que nós devemos a nós. Então, neste sentido, quando ele coloca justamente essa proposta, eu sou a videira, ou seja, eu sou o caminho, vós as varas, quem está nele está em mim, e eu nele, este dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Quando Jesus diz justamente que ele é a videira, é porque somente conectado a essa essência, a essa energia, nós temos vida. Por isso ele é o caminho, a verdade e a vida que nos convida. E aí Emmanuel também, no livro Palavras de Vida Eterna, no capítulo 5, ele vai dizer o tema fé e obras, justamente a passagem do Evangelho de Tiago, em que ele coloca: a fé, se não tiver obras, é morta em si mesma. Ou seja, se a gente não praticar as ações positivas, nós vamos matar todos esses sentimentos internamente. Nós vamos estar vivos fisicamente, mas mortos espiritualmente. Por isso Jesus vai dizer naquela passagem: deixai os mortos enterrar seus mortos. Porque estamos mortos emocionalmente, mortos espiritualmente nesse sentido, sem vontade, sem coragem, sem alegria. E aí ele coloca assim, ó: imaginemos o mundo transformado num templo vasto, respeitável, sem dúvida, mas plenamente superlotado de criaturas em perene adoração ao céu. Por dentro, a fé reinando sublime, orações primorosas, discursos admiráveis. Mas por fora, o trabalho esquecido, campos ao desamparo, enxadas ao abandono, lareiras em cinza. De que teria valido a exaltação exclusiva da fé, se não para estender a morte no mundo que o Senhor nos confiou para a glória da vida? De que valeria a exaltação exclusiva da fé, se não estender a morte no mundo que o Senhor nos confiou para a glória da vida? Ou seja, de que valeria essa fé se nós não trabalharmos os sentimentos e fazer essa busca interior das virtudes que precisamos despertá-las? E aí Emmanuel continuou dizendo: não te creias desse modo em comunhão com a divina majestade, simplesmente porque te faças cuidadoso no culto externo,
da religião a que te afeiçoas. Ou seja, não venhamos a achar que só porque vimos na casa espírita, só porque viemos aqui na casa espírita ou qualquer templo religioso, que nós estamos em sintonia com Deus. Só porque vir aqui já está quite com o Senhor, como muitos acham que ir à missa aos domingos já está resolvido com Deus. Ele vai dizer, conhecimento nobre exige atividade nobre. A quem muito é dado, muito é cobrado. Então, conhecimento nobre exige atividade nobre. Elevação espiritual é também dever de servir ao Eterno Pai na pessoa dos semelhantes. Ninguém vem ao Pai senão por mim, disse Jesus. E qual é o caminho para ir ao Pai, conforme Jesus coloca, vem por mim, fazendo o que eu também fiz. Aquele que quiser seguir após mim, tome sobre si a tua cruz e siga-me. Qual é a nossa cruz? A nossa responsabilidade, o nosso compromisso, o nosso propósito. E aí ele vai dizer assim, é por isso que fé e obras se completam no sistema de nossas relações com a vida superior. Não adianta só ter fé, é preciso obras, prática, prece e trabalho, santuário e caridade, ideal e realização. Nesse sentido, Jesus é o nosso exemplo indiscutível. Não se limitou o Senhor à simples glorificação de Deus nos passos divinos, quanto à edificação dos homens por amor infinitamente a Deus na sublime tarefa que lhe foi cometida. Desceu à esfera dos homens e entregou-se à obra do amor infatigável, levando-nos da sombra terrestre, levantando-nos da sombra terrestre para a luz espiritual. Então veio Jesus, desceu aqui entre nós e nos elevou, porque ele disse que nós somos deuses, podemos fazer tudo isso e muito mais, que nós temos essa capacidade para isso, mas que precisamos começar a colocar em prática. Então ele vai dizer que é muito importante o conhecimento do bem, mas que não esqueçamos as boas obras. É justo se nos dilate a esperança diante do futuro, à frente da sublimidade dos outros mundos em glorioso porvir, mas não olvidemos os pequeninos deveres da hora que passa, do momento presente, da condição nossa enquanto aqui estamos. E aí ele vai dizer assim para nós finalizar, dia virá, porém, no qual se certificarão de que é sempre melhor fazer para ensinar depois que ensinar sempre sem fazer nunca. Então é melhor a gente ensinar e fazer do que sempre aprender sem colocar em prática. Percebem? Então, todo o evangelho de Jesus é um convite ao nosso despertar interior, a gente entender a nossa essência, quem nós somos, qual a condição que cada um está, mas qual é a condição que nós somos e o que nós podemos fazer para crescer. Justamente entender que quando estamos na condição de caídos, ainda na condição de não perceber as necessidades, mas entender que o Pai está ali o tempo todo, conforme na proposta que Jesus traz da parábola do filho pródigo, nos esperando de braços abertos, nos proporcionando sempre o melhor de acordo com a nossa necessidade. E aí a gente pode, às vezes, questionar. Mas por que às vezes eu peço situações e elas não chegam? Porque o Pai sabe o que cada um precisa. E às vezes o que a gente está pedindo, nós ainda não temos merecimento para receber. Por quê? Porque é cada um segundo suas obras, seu plantio, a colheita que estamos fazendo
de acordo com o que já produzimos. Então, às vezes, a gente está pedindo coisas que não vai chegar no momento, mas não é se desesperar, porque nós podemos no agora agir plantando coisas boas para já, conforme Kardec traz no capítulo 5 aqui sobre as afeições atuais e as anteriores, começar a melhorar a nossa vida, conforme Santo Agostinho coloca, já, desde agora, fazendo o que ele fazia enquanto aqui viveu. A cada dia uma reflexão, uma releitura, uma análise profunda da situação que cada um de nós nos encontramos. E aí nós vamos nesse autoconhecimento, percebendo as nossas necessidades e buscando trabalhar os sentimentos positivos, que é no encontro um com o outro, que é no tratar um com o outro. Ok? Nosso tempo já se encerrou. Agradeço a todos. Passo a palavra para Ana, para o cerimonial, e desejando um bom retorno aos seus lares, muita paz, Jesus abençoe a todos.